Ali tudo ok. Agora sentado mamar nesse espinafre de poupei. De fundo de minha face, minha original Cabral. O meu stress é o microfone peso, batalha lirical. Por isso não estou a fazer para defender minha raça e continente. Vou retribuir, é basta não fazer com rapper consciente. Ok, não vai, vai. Ok, não vai. Toma apenas, man. Yeah, yeah. Motherfuckers, lima, motherfucking barrel. Nigga, tá pondo a zero, nigga. Vou pedir, tem que um gajo é pro. Nunca te tem zero, zero, nigga. Vou pedir, tem que ir, dita ali. Pois agora, agora freestyle. Já não transformas barrel agora no movimento mais calmo. Nigga, você é bendito e não deve dar mal de um palmo. Fuck up, bitches, nigga, já sabe. Nigga, minha, tu também manda, nigga. Eu tô já botando. Pois agora, bota com minha vida, pois agora, yeah, tech nine. Nigga, tá da punchline. Nigga, comigo, mãe, sou much fine. Fuck top bitches, niggas. Agora, continua também, manda boca, bota a maneira, bota também, coxa, caca, que você bebe, nigga, boca, tá podendo sentar também, manda ali. Nigga,